E aí pessoal, espero que tenham gostado da animação, conto com seu apoio apertando no botãozinho de gostei e também compartilhe para os seus amigos que você vai estar me ajudando muito mais, isso é muito gratificante. E um especial obrigado ao meu amigo Eduardo que fez a iluminação dessa animação e no resultado final eu gostei bastante. Obrigado por assistirem e até a próxima!